batalhão constituído por uma companhia a dois pelotões, com militares pertencentes a unidades navais, comandada pelo primeiro-tenente. Uma viatura de comunicações e comando. Duas viaturas com capacidade anticarro. Uma viatura de transporte shelter de comunicações. Será assistida a bordo do NRP Sines. Com as duas sentinelas armadas sobre sua mira, o grupo de assalto se encontra pronto. Médicos reféns, verificou-se quando eles ficaram. Mantenha-se calmo, mantenha-se calmo, temos que ir para ajudar. Vamos lançar uma moto de água para auxiliá-lo e responda às ordens do operador da moto.
passou mais esquerda. Tenha calma. Tenha calma. Tenha calma. Tenha calma. Tenha calma. Tenha calma. Tenha calma.